então, ir diretamente atrás do Carlos não deu muito certo. Temos que olhar para a situação como um todo. Para protegermos o véu, primeiro nós temos que proteger a Nebularca. Rohan, acho que ainda estamos um pouco confusos. O que exatamente é a Nebularca? É a rede da nossa cidade. Nossa infraestrutura, nosso povo, nossas defesas, tudo depende dela. E o que estamos fazendo agora é impedir que os Vex roubem energia do reator da Nebularca. Feito isso, o véu fica seguro, o povo de Neomuna fica seguro, Plunkt Partizão, estrelinha pro Rohan. Vá até o reator da Nebularca, e nós iremos até o quadro elétrico central. Depois que você reiniciar o sistema, poderemos levar a energia ao reator novamente. Deixa com a gente. Só para ver se a gente entendeu. Se perdermos a Nebularca, o que isso significa para o povo de Neomuna? Todos os nossos cidadãos enviaram suas consciências para Nebularca. Sem ela, todo mundo de Neomuna já era. Ah, então é grave. Entendi.
mais um daqueles bolsões de energia da treva. Não é melhor a gente investigar? Da outra vez funcionou. Por que será? É como se você estivesse mexendo numas cordas invisíveis. Tô detectando que aquelas fontes são concentrações de energia provenientes da mesma origem. Só pode ser o véu. Como uma espécie de campo magnético ao redor de Neo Muna. Vamos ver se encontramos outras.
Guardião, tô quase chegando à central de energia. Tá tudo pronto pra mandar energia de volta pra Nebularca assim que você reiniciar o sistema.